Boa tarde, ouvintes. Boa tarde, quem nos escuta pela rádio Boa Esperança, pelos meios de comunicação via internet. Peço que o primeiro secretário, segundo secretário faça a leitura dos vereadores presentes. Boa tarde, senhor presidente, caros colegas vereadores, funcionários desta casa legislativa e todos que nos acompanham neste momento através dos meios de comunicações da casa. Iniciando a chamada dos vereadores presentes, Andres Oliveira Dantas. Oi, presente. Anor Cordeiro Costa. Tá ligado. João Marconde da Silva Buriti. Presente. Joilson Rocha Azevedo. Presente. José Gilson Pereira dos Santos, presente. José Júnior Souto de Oliveira. Oi, presente. Maria Edna Silva Oliveira. Presente. Rosana Dias Costa. Presente. O Everton Marques Souto. Presente. Lido a chamada dos vereadores presentes e retorno a palavra ao senhor presidente para dar andamento aos trabalhos da casa. Havendo existência de quórum, declaro aberta a 65ª sessão ordinária da 15ª legislatura. Eu convido Rossana para ficar na primeira secretária, que a Andresa, por problema da voz, não está podendo falar, eu substituo ela. E peço que ela faça a leitura da ata. Boa tarde a todos presentes, aos nobres colegas vereadores e a todos que nos acompanham através dos meios de comunicação. Ata da 64ª sessão ordinária da 15ª legislatura da Câmara Municipal de Pedralavrada, realizada em 22 de março de 2024. Lido, presidente. Peço que faça a leitura dos comunicados. Convite. Senhores vereadores da Câmara Municipal, tenho a honra de convidar os senhores vereadores para participar da abertura do 23º Campeonato Municipal de Campo de 2024, Guriatã Ferreira Dantas, que será realizado no dia 20 de abril do corrente ano, às 17 horas, no Clube Mário Vasconcelos. Na oportunidade, estará sendo entregue material para todas as equipes. Contamos com a presença de todos. Atenciosamente, o Biratã Ferreira Dantas, diretor de esporte. É um ofício ao excelentíssimo senhor presidente João Marcondes da Silva Buriti, assunto resposta aos requerimentos. Senhor presidente, cumprindo as determinações legais inerentes afetas à matéria, em especial obediência às disposições trazidas pela lei orgânica do município, bem como a regra regimental deste poder legislativo, de conformidade com as prerrogativas e atribuições que me são por dever, reporto-me a Vossa Excelência, nobres vereadores, nos seguintes termos. Em atenção ao requerimento de número 10 de 2024, de autoria do vereador José Gilson Ferreira dos Santos, aprovado por unanimidade pelo plenário da Câmara Municipal, requerimento este que solicita a doação de terrenos a proprietários de pequenas indústrias, na forma que se requer, há que se responder o seguinte: será solicitado ao setor competente levantamento das pequenas indústrias, oficinas e etc.,
e comunidade aos proprietários que se manifestem no interesse na aquisição do terreno. Requerimento número 11 de 2023, do vereador Arnoldo Cordeiro Costa, relativo à iluminação nas entradas da cidade. Estamos tentando viabilizar, junto à empresa que estão contribuindo, construindo os portais. Caso contrário, colocaremos em nossa pauta de prioridades para esse segundo semestre de 2024. Requerimento número 12, 2024, de autoria do vereador João Marconi da Silva Buriti, que trata da limpeza da barragem da comunidade Canoa de Dentro. Está dentro do cronograma de ações da Secretaria de Agricultura. Requerimento número 13, de autoria do vereador Everton Marques Souto, que trata da recuperação do mata-burro do sítio Canoinha, Belo Monte. Comunicamos que foi comunicada à Secretaria de Infraestrutura para vistoria no local e viabilidade financeira para execução. Requerimento de número 14, 2024, que trata da capinação nas ruas do distrito de Cumaru. Informamos que o mesmo já encontra-se em execução. Requerimento verbal solicitado pelo parlamentar José Júnior Souto de Oliveira, que trata a construção de mata-burro. Será feito estudo técnico para viabilidade do serviço. Respondidas as questões levantadas pelos requerimentos, em retrocotado, reitero as mais altas estimas e consideração, fazendo menção aos votos e desejo sejam sempre contínuos e esforços a dedicação com quem Vossas Excelências têm sido ativos no exercício de suas funções legislativas. Atenciosamente, José Antônio Vasconcelos da Costa. Lido, presidente. Peço que faça a leitura do projeto número 006/2024 do Poder Executivo, caráter de urgência. Mensagem ao projeto de lei número 06/2024, senhor presidente, senhores vereadores, é com grande satisfação que encaminhamos a esta Câmara de Vereadores o projeto de lei número 06/2024, que trata de uma criação de conselho de diretores da mulher, da igualdade racial e LGBTQIAPN+, criação do respectivo fundo e revogação da Lei nº 124 de 2013 e da outras providências. Justifica-se a necessidade e urgência em aprovar esta lei pela necessidade de atualizar informações referentes à política da mulher no município, tais como o nome dos departamentos da mulher, nomenclaturas inclusivas, criação de fundos de diretores de direitos das mulheres, assim como a composição do Conselho Municipal. A necessidade de alterar tais informações ocorre para que fossem cumpridos os critérios exigidos pelo edital de seleção número 1/2023, selo social, prefeitura parceria das mulheres, ano de diversidade sexual e de gênero, que os municípios de Pedra-Lavrada está concorrendo através do Departamento da Mulher. O edital tem prazo final no dia 22 de maio do presente, porém diversas ações estão condicionadas às alterações solicitadas na atualização da lei, por isso pede-se urgência. Assim sendo, esperando que a nossa propositura mereça acolhida nesta egrégia casa de lei, solicitamos sua transmitação e subscrevendo-me, enviando a Vossa Excelência nossos protestos de elevada estima e consideração, José Antônio Vasconcelos da Costa, prefeito. O projeto de lei dispõe sobre a criação do Conselho Municipal de Diretores da Mulher, da Igualdade Racial e a criação dos respectivos fundos e revogação da Lei de número 124 de 2013 e da outras providências. Eu gostaria de saber dos meus colegas se realmente há necessidade de ler o projeto na íntegra ou todos acompanharam o mesmo texto. É umas 8 páginas. Pronto? Essa discussão. Lido, senhor presidente. 6 páginas. Eu coloco
a urgência em votação. A palavra é vereador Jojó. É, senhor presidente, eu sou contra a urgência, porque esse projeto é um projeto grande, revoga outro projeto. Você percebe que está tirando, está mudando a composição. E como é que se manda um projeto em urgência desse tamanho? E a porta só foi agora de manhã. Então, que seja feito de acordo com o regimento, no período normal. Então, eu acho, sou contra realmente essa urgência, né, que se possa ir para as comissões para analisar melhor. É um projeto simples, né, de inclusão, tira uns artigos, coloca outros, mas eu não entendo por que essa urgência. O edital tem um prazo final até 22 de maio, porém as diversas solicitações para assim impedir o pedido de urgência que está escrito na mensagem ao projeto de lei. É, então, por que não deixa para a última? Acho que a última é a última de abril, para que a gente possa ajudar mais, né? Eu vou botar... continua aí, né? Está a votação da urgência. Já tinha botado. A urgência. Eu acompanho a solicitação do vereador Jojó. Está em discussão ainda? Pronto. A urgência. Vereadora T. Boa tarde a todos os companheiros aqui presentes e as pessoas que estão nos escutando neste momento. Uma boa tarde a todos. É, senhor presidente, seria interessante que nós das comissões dessemos mais uma olhada em relação ao projeto e discutíssemos para que pudéssemos realmente tomar uma decisão correta. Essa é a minha opinião. Já agradeço pela parte. É, com a palavra, vereador Gils. É, realmente também eu peço perdão ao secretário da Casa em ter percebido que o projeto estava no e-mail nosso, né? Mas como chegou o dia 3, hoje é dia 12, né? Então já tem 9 dias que o projeto nos chegou. Né? Mas como é um projeto que ainda tem tempo para ser votado, e inclusive a gente pode estudar esse projeto, né? E se for caso, a opinião minha, presidente, se for caso que imprensa para a última sessão, que o senhor presidente possa fazer uma extraordinária para votar esse projeto. Então a gente pode se reunir já no início da semana para debater as comissões permanentes, debater esse projeto e sim votamos com coerência e consciência do que iremos estudar em cima do projeto. Tenho certeza que o projeto está bem elaborado, mas temos no momento não conhecimento
total do projeto, porque, inclusive, só pelo que eu entendi, a maioria dos vereadores teve o conhecimento nesse instante. Então, sou de acordo, acompanho os demais vereadores que tiram a urgência do projeto e, sim, marcamos, já saímos daqui marcado para se reunirmos já no início da semana para debater o projeto e, sim, votar com a coerência que o projeto merece. Então, presidente, agradeço a parte concedida e acompanho os colegas nesse momento. Com a palavra, vereadora Rossana. Boa tarde mais uma vez aos colegas vereadores. Esse projeto de lei é um projeto muito rico, né, importante para o nosso município. Cada vez mais a gente está vendo projetos que adentram a questão dos direitos das mulheres, das classes de LGBT, e a gente vê a importância que traz essa criação de conselhos, de diretórios. E eu também acompanho meus colegas vereadores nesse pedido de análise do projeto. A gente tem até o prazo, até o dia 22 de maio. Como o vereador Gil falou, a gente pode pedir uma extraordinária, se for o caso. E, desde já, eu já peço logo à secretaria desta casa que envie convites, assim que for definida pelas comissões a data da reunião, para as secretarias que direciona esse projeto de lei, que é a de saúde, a de assistência social e a da educação, para participar conosco dessa discussão nas comissões. Eu acredito que é um projeto de lei que aqui realmente vai visar acrescentar e trazer benefícios ainda mais para enriquecer esse projeto de lei. Essa é uma pauta muito importante e, como presidente das comissões de legislação e redação final e de... a gente está de cultura, educação, não, de educação e assistência social, aí seria muito viável a gente ter essa participação das pessoas que realmente têm um domínio por esse projeto, né, para nos esclarecer e explicar o que tem no texto aqui. Fora isso, não vejo nenhum problema em a gente se debruçar melhor sobre o projeto. Como o vereador Gilson falou, a gente pode marcar já para a próxima semana essa reunião e, assim, na próxima sessão ordinária, a gente botar em votação o projeto de lei. No mais, me dou por satisfeita, presidente. A palavra, vereador Jojó. Só para ser justo, né, eu quero pedir desculpa ao secretário Fabrício, que, olhando aqui no meu e-mail, realmente foi enviado dia 3 de abril. E a gente é acostumado com essa questão do grupo do WhatsApp, termina bastante despercebido, e só vi realmente hoje quando mandaram a pauta. Então, pedir essas desculpas para ser justo. Eu vou retirar o projeto de pauta e fica para a última sessão desse mês. Certo? Não, mas o prazo é até maio. Eu peço que a primeira secretária faça a leitura do projeto número 007-2020. Mensagem ao projeto de lei 07-2024, senhores presidentes, senhores vereadores, com grande satisfação que encaminhamos a esta Câmara o projeto de lei 07-2024, que trata de autorizar o chefe do Poder Executivo a proceder à permuta de área de propriedade do município. A permuta de imóveis públicos para particulares é permitida desde que se observados alguns requisitos, tais como o interesse público devidamente justificado, a autorização legislativa, objeto de permuta. Segundo Eli Lopes Meireles, qualquer bem público, desde que desafetado do uso comum do povo, de distinção, de destinação pública especial, pode ser permutado com outro bem público particular da mesma espécie ou de outra. O essencial é que a lei autorizadora da permuta identifique
os bens a serem permutados para a efetivação da troca sem lesão ao patrimônio público. Esta proposta de permuta tem por objetivo para a regularização das construções de passagem molhada que liga o acesso da rua Genuíno Pereira, Epitácio Pessoa, aos conjuntos José Albino e Tomires da Costa Vasconcelos. Assim sendo, esperando que a nossa propositura mereça acolhida nesta egrégia Casa de Leis, solicitamos sua tramitação e subscrevendo-nos, enviando a Vossa Excelentíssima Excelência nossos protestos de estima e consideração. Gabinete do Prefeito, em 11 de abril, José Antônio Vasconcelos da Costa, lido, presidente. Encaminho para as comissões pertinentes. Decreto Legislativo número 006/2024 da vereadora Marielle. Conceder título de cidadão lavradense e dar outras providências à vereadora que este subscreve no uso de suas atribuições legais. Resolve conceder título de cidadão lavradense ao senhor André Luiz da Silva, natural da cidade de Niterói, Rio de Janeiro, pelos relevantes serviços prestados a esta municipalidade. Este decreto legislativo entrará em vigor a partir da data de sua promulgação e publicação nos meios de divulgações utilizados pelo município. Revoga-se qualquer disposição em contrário, pedra lavrada em 9 de abril de 2024. Maria Edna Silva Oliveira, vereadora. A justificativa a senhora vai fazer, né, vereadora? Pronto. Peço que a vereadora faça a justificativa do seu decreto. Boa tarde, mais uma vez, a todos que estão nos escutando pela Rádio Boa Esperança FM, como também através dos meios de comunicação. O professor André, como naturalmente conhecemos, ele é psicopedagogo e ensina, ele faz um acompanhamento com os autistas na Escola Marildes. E conversando com o professor André, ele questionou que tinha uma vontade imensa de receber o título de cidadão lavradense. E, para mim, é uma grande honra oferecer esse título àquele cidadão, uma pessoa extremamente educada, que tem inteira responsabilidade com os seus alunos. Casou-se com a senhora Rejane Maria de Lima, que é filha de Pedro Juvelino e Maria Fernandes, ou seja, Pedro de Florentino e Dona Maria, que é irmã de Dona Alice, que foi esposa de seu Juvenal. E o professor André, ele é uma pessoa extremamente atuante em nosso município. Sempre que algumas pessoas precisam de atendimento psicológico, ele nunca deixou de estar a atender a qualquer pessoa que venha a procurar os seus serviços. Eu acho que é de relevante estima estarmos oferecendo esse título de cidadão ao professor André, que é conhecido como professor dos baixinhos. Os alunos têm um enorme carinho em relação ao professor André. E aqui eu peço aos nobres pares que possam me acompanhar também, né? E que a gente possa realmente dar esse título de cidadão ao professor André. Muito obrigado, senhor presidente. Coloco em discussão com a palavra o vereador Arnô.
Oi, oi. É os óculos. Basta, basta. Só o meu, rapaz. Oi, oi. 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 Mas não tem a luz mais. Oi. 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 Agora melhorou. Eu quero lhe parabenizar pelo seu apresentar aqui nesta casa, dando o título de cidadão. Aquele professor é uma pessoa muito educada, gente fina, responsável, eu conheço muito bem ele. Ele sempre viajava comigo, ficava encantado com a educação dele. Então, meus parabéns e pode contar, viu, com meu apoio. Uma palavra, vereador Jojó. Eu conheço o professor André, realmente é tudo isso que falam dele, além de ser uma pessoa extremamente gente boa. Então é merecedor, só o motivo dele querer, né, ser filho dessa terra já merece esse título de cidadão. Satisfeito. Com a palavra, vereadora T. Esqueci de falar que já faz 12 anos que o professor André reside aqui em nossa cidade. É, e acredito que todos nós que fazemos parte da instituição de ensino sabemos que ele realmente é merecedor deste título. Continua em discussão. A palavra, vereador Gils. Obrigado, presidente. A colega vereadora T, como é conhecido, T de Neguinho, uma belíssima homenagem a o amigo André, onde eu já tive várias oportunidades de conversar com o André, ele passa uma paz com a conversa, quando a pessoa começa a conversar com o André, e eu conheço um pouco da história dele, da forma que ele chegou aqui, não teve oportunidade no nosso município imediato, mas realizou um concurso no município de Juazeirinho, e foi feliz em passar nesse concurso e hoje trabalha no nosso município através de uma permuta. Então, tenho o maior carinho pelo o amigo André. Então, sua homenagem mais que merecedora para o grande amigo André e pode contar com o voto do vereador Gils para aprovação do seu projeto de decreto. Parabenizo a você e parabenizo ao colega André e toda a família. Obrigado, presidente. Continue com a palavra a vereadora Rossana. Parabéns, vereadora T. Só queria complementar todas as falas que aqui foram destinadas a André. Né? André é uma pessoa que realmente, vereador Gils, transmite paz. Quem acompanha seus programas na rádio Boa Esperança ver a sua perseverança, levar a palavra de Deus também. E o que ele veio a somar na educação do nosso município, através dessa permuta, ele veio prestar os seus serviços de qualidade à nossa educação. Então, André, sinta-se oficialmente cidadão lavradense e saiba que é uma honra para nós que estamos aqui dar esse reconhecimento a você em forma de título, né? Porque reconhecimento de fato, você já tem pela população lavradense. Muito obrigada, presidente. Não havendo mais discussão, coloco em votação no painel.
Por 8 votos, declaro aprovado. Decreto 007/2024 da vereadora Rossana. Conceder título de cidadão lavradense e dar outras providências à vereadora que este subscreve no uso de suas atribuições legais conferidas à lei orgânica do município e ao regimento interno desta casa, apresenta o seguinte projeto de decreto legislativo. Resolve conceder título de cidadão lavradense ao senhor Michel Pérez da Costa, natural da cidade de Campina Grande, pelos relevantes serviços prestados a esta municipalidade. Artigo 2. Este decreto legislativo entrará em vigor a partir da sua promulgação e publicação nos meios de divulgação utilizados pelo município. Revoga-se quaisquer disposição em contrário. Pedra lavrada em 10 de abril de 2024. Rossana Dias Costa, lido presidente. Peço que a vereadora faça justificativa. Vou ler uma pequena biografia do professor Michel. Michel Pérez da Costa tem 43 anos, nascido em Campina Grande. É filho de Adailton da Costa Lima e Francisca Pérez da Costa. Em meados de 2004, 2005, a convite de uma amiga de trabalho, Graça, fui convidado a realizar um trabalho de capoeira aqui na cidade de Pedra Lavrada, onde fui muito bem acolhido e onde tive o primeiro contato com a Secretaria da Assistência Social, onde a secretária, à época, Lena, e o primeiro contato com a coordenadora Socorro, onde eu realizei meu primeiro treino na cidade. E foi contagiante. A todas as crianças que participavam do PET naquele ano, e foi gratificante a evolução das crianças, onde foi plantado a semente da capoeira no coração de cada uma delas. E dessa semente saiu bons frutos, onde até hoje em dia, onde até os dias de hoje, há quase 20 anos, interagem com as atividades, e o tempo foi passando até os dias de hoje, ainda estou realizando esse trabalho aqui no município. Trabalho este que é realizado com zelo, respeito e carinho e com muito amor. Amo essa cidade maravilhosa que me recebeu de braços abertos e conquistei várias amizades, vários amigos e irmãos lavradenses nesses 20 anos. A esta cidade maravilhosa que eu tanto amo, o meu muito obrigado. Essas são as palavras do professor Michel, a qual eu estou tendo o prazer, a honra de partilhar com um dos meus colegas vereadores esse título de cidadão lavradense, para reconhecer esse rapaz que desenvolve esse trabalho tão bonito frente à Secretaria de Assistência Social durante tantos anos. Eu até fiquei espantada quando eu soube que Michel ainda não tinha esse título, pois o trabalho que ele faz naquela secretaria é um trabalho tão visível assim que eu já imaginaria que ele tivesse esse reconhecimento de título de cidadão lavradense. Mas fiquei surpresa quando eu perguntei, e o mesmo disse que não, que tinha inclusive desgosto, porque ainda não tinha tido esse reconhecimento. Então eu me comprometi com Michel de trazer esta pauta para esta casa, e acredito que todos os vereadores aqui conhecem Michel, irão acompanhar este pedido de título de cidadão lavradense para esse jovem que faz tanto bem às nossas crianças do nosso município. Um trabalho muito bonito, um trabalho voltado para resgatar esses jovens que estão realmente vulneráveis, expostos, para ir para o esporte da capoeira, que é um esporte que cativa cada dia mais meninos e meninas, né? Um esporte unissex que está aí dentro da escola, da assistência social e no dia a dia das nossas crianças. Eu peço que todos os colegas vereadores me acompanhem. No mais, presidente, me dou por satisfeita. Muito obrigada. Coloco em discussão a palavra ao vereador Jojó. Parabenizar o professor Michel por todo o trabalho que ele tem feito desde sempre nesse município. Parabéns a Rossana por lembrar, né, para que essa casa pudesse dar essa pequena homenagem a ele, que ele sinta-se abraçado por essa casa, né, com esse gesto, esse pequeno gesto de carinho, né, e que considere-se já, né, a partir de agora,
E com essa aprovação já nosso irmão, satisfeito. Com a palavra, vereador Gilson. Obrigado, presidente. É mais um projeto de decreto que sabemos que pessoas que sempre estão contribuindo com o nosso município. Michel é mais um homenageado e lembrado por esta casa, pela vereadora Rossana. Presidente, como eu estou vendo que já tem um número bem elevado de títulos de cidadão concedido pelos vários, acredito quase todos os colegas vereadores têm já concedido título nesse início de ano. E já seria uma oportunidade do senhor presidente já em pensar em organizar a sessão solene para que seja concedido oficialmente esses títulos e essas pessoas sejam homenageadas. Porque, se não deixar para o final do ano, presidente, o espaço vai ser pequeno, porque eu ainda tenho umas 3 ou 4 pessoas que eu vou trazer o projeto para cá nessas próximas sessões. E tem a vereadora T, vereador Joilson, que eu lembro já concedeu também, os demais vereadores. E só para deixar aqui registrado, ainda tem 2 pessoas que eu concedi esse título no ano de 2023 e naquele momento não tiveram oportunidade de vir receber a homenagem. Então, como já é um período que foi concedido do ano anterior, que o senhor conseguisse já começar a organizar a sessão para a gente homenagear essas pessoas de forma oficial antes do recesso do meio do ano. Fica aqui o meu pedido ao presidente. Eu tenho certeza que esse número de concessão vai aumentar até mês de junho, mas já seria uma forma do senhor presidente começar a organizar para que não chegue ao final do ano com um número bem elevado de concessão de títulos de cidadão lavradense e outros títulos que estão sendo concedidos no decorrer deste ano. Ao senhor presidente, agradeço a oportunidade de mais debater esse projeto de decreto. E a vereadora Rossana pode contar com o voto do vereador Gilson para aprovação do projeto. Obrigado. Continuo com a palavra a vereadora T. Quero aqui, Rossana, lhe parabenizar por este título concebido ao nobre colega Michel, ao qual tive a oportunidade de trabalhar junto com Michel. Sei que realmente ele é uma pessoa muito dedicada no seu trabalho e será muito de valia para ele, porque eu acho que ele já se sente um cidadão lavradense, mesmo sem ter sido concebido esse título a ele. Ele é uma pessoa extremamente dedicada a tudo que ele faz. Sempre procura aconselhar aquele jovem e aquelas crianças pelo melhor caminho. Eu quero lhe parabenizar, realmente é de grande valia o seu título. Muito obrigada, senhor presidente. Continua em discussão. Não havendo discussão, coloque em votação no painel. Declaro aprovado. Decreto Legislativo número 008/2024, vereadora Maria Edna.
conceder título de cidadão lavradense e dar outras providências à vereadora que ele subscreve no uso de suas atribuições legais conferidas pela lei orgânica e regimento interno desta casa, apresenta o seguinte projeto de decreto legislativo. Resolve conceder título de cidadão lavradense ao senhor Hermes Luiz de Assis, natural da cidade de Acari, Rio Grande do Norte, pelos relevantes serviços prestados a esta municipalidade. Este decreto legislativo entrará em vigor à data de sua promulgação e publicação nos meios de divulgação utilizados pelo município. Revoga-se quaisquer disposição em contrário. Pedra Lavrada, Maria Edna Silva Oliveira. Lido, presidente. Peço que a vereadora faça defesa do seu decreto. Obrigada, senhor presidente. Vou ler aqui a biografia do senhor Hermes Luiz de Assis. Como todos bem conhecem, senhor Hermes de Piedade. Senhor Hermes nasceu em 9 de maio de 1936. Foi criado sob o sol do Rio Grande do Norte, na acolhedora cidade de Acari. É um exemplo vivo de espírito empreendedor e da força resiliente do povo nordestino. Sua vida é uma história de dedicação à terra, ao trabalho árduo e ao amor pela família. Desde tanta idade, o senhor Hermes Luiz mostrou interesse apaixonado pela terra e seus tesouros ocultos. Crescendo em meio às paisagens exuberantes e desafiadoras do interior potiguar, ele aprendeu as anúncios da agricultura com seus pais, Ana Francelina Cordeiro e Mateus, Ana Francelina Cordeiro e Mateus Luiz de Assis, ou seja, Dona Ana e seu Mateus. Com determinação inabalável, o senhor Hermes Luiz dedicou-se a aprimorar suas habilidades como minerador e agricultor, enfrentando os desafios do terreno e as incertezas do clima com coragem e perseverança. Em 1958, o senhor Hermes Luiz chegou para morar em Pedra Lavrada, mais precisamente no sítio Maracajá do senhor José Cândido, onde trabalhou por alguns anos. Encontrou a parceira igualmente dedicada com a profissão de enfermeira e professora, Dona Maria de Piedade, ou seja, Dona Piedade. Juntos, em 1966, construíram uma vida sólida, baseada em valores de trabalho árduo, respeito mútuo e amor incondicional. O casal, abençoado, teve a alegria de trazer ao mundo 6 filhos, que cresceram sob os cuidados atentos e exemplos inspiradores de seus pais. Além de seu compromisso com o trabalho da terra, senhor Hermes sempre foi um membro ativo da sua comunidade. Ele compartilhou em seus conhecimentos as experiências com outros agricultores e mineradores locais, ajudando a fortalecer os laços de solidariedade e cooperação entre os habitantes de Pedra Lavrada. Sua generosidade e gentileza são reconhecidas por todos que o conhecem. Seu compromisso com o bem-estar da terra de seus semelhantes o torna um verdadeiro herói local. Admirado e tem respeito por todos. É um grande homem que honra a admiração de propormos que o senhor Hermes Luiz seja agraciado com o título de cidadão honorário de Pedra Lavrada. Sua vida, seu legado, servem como um testemunho potencial humano para superar desafios, encontrar prosperidade da adversidade, construir um futuro melhor para gerações vindouras. Que o seu exemplo continue a inspirar, a guiar aqueles que o seguem. Como todos nós o conhecemos, sabemos que seu Hermes é um exemplo para nós cidadãos lavradenses. Sempre foi um pai muito responsável, sempre soube muito bem acolher todos nós lavradenses e sempre procurando levar todos que o procura para o melhor caminho. Para mim, é um exemplo de cidadão. E aqui conto com os nobres pares para que possam me acompanhar e conceder esse título de cidadão lavradense a seu Hermes. Desde já, eu quero agradecer a cada um de vocês por estarem aqui observando a sua história, que para mim é uma história encantadora, né? Que
Eu achava que ele já fosse um cidadão lavradense. E conversando, eu gosto sempre de passar e ficar um pouco conversando com ele, que ele é uma pessoa extremamente atenciosa às conversas de cada um que o procura. E ele confessou a mim que tinha muita vontade de receber esse título de cidadão lavradense. Apesar de morar muitos anos aqui em nossa cidade, mas ninguém nunca tinha oferecido esse título de cidadã a seu Hermes. Obrigado, senhor presidente. Continuem, coloque em discussão. Com a palavra, vereador Jojó. Dizer, vereadora T, que seu Hermes é uma pessoa de bem, um homem realmente de uma magnitude, né, exemplar, pai de família, de uma família numerosa. Eu não sabia que ele não era filho de Pedra Lavrada, mas sei que ele já se sente filho dessa terra. E às vezes, vereadora, as pessoas podem dizer, ah, meu vereador estão lá só dando título de cidadão lavradense, porque tem gente que diz, mas não sabe o significado de um título para uma pessoa dessa. Eu digo isso porque eu lembro a minha mãe, que já depois de muitos anos, foi agora há pouco tempo, que ela recebeu o título de cidadã nessa casa, a alegria que ela teve, né, pelo reconhecimento do povo Pedra Lavrada em querer ela como irmã, né, como filha dessa terra. Ela abandonou a cidade dela, né, o caso também é de seu Hermes, que veio de Acari para cá, e adotou essa terra como sua, né, como mãe. E eu, para as pessoas que realmente às vezes podem falar isso, né, então que elas se colocam casa em si, né, o quanto é maravilhoso quando é feito o reconhecimento daquela pessoa. Então, conte comigo, estou aprovo com louvor. Palavra, vereadora Rossana. Parabéns, vereadora. É uma honra estar aqui fazendo parte desse dia histórico, né? A gente está dando esse reconhecimento tão importante, como o vereador Joilson bem frisou, que eu digo sempre que para algumas pessoas pode parecer uma coisa simples, mas para quem recebe é um marco muito importante na vida deles, pois é um título que muitos querem ter, né? Receber um reconhecimento da sua vida, da sua história, da sua dedicação, da sua família, das suas raízes no município. E outra coisa que eu prezo muito, que eu já falei em outras sessões aqui, compartilhei com vocês, é a questão de homenagem em vida, né? A questão da homenagem em vida. Seu Hermes já é um senhor que tem uma certa idade, a gente sabe, e já sabe tudo que seu Hermes passou, a pessoa forte que ele é, as percas pessoais que ele teve, particular, familiar, e ele se mantém ali, aquele mesmo semblante, calmaria, paciência, paciente, amigo, acolhedor, a família toda de seu Hermes, Fernanda, Lequinha, Luciana, seus filhos, ao eterno e inesquecível Codó, Dona Piedade, e ainda é parente minha, Dona Piedade é prima minha, é prima do meu pai, familiar meu. Então, assim, é uma honra estar aqui para dar essa homenagem em vida a seu Hermes. Me dou por satisfeita, presidente. Continua em discussão. A palavra, vereador Gilson. Obrigado, presidente. Mais uma homenagem concedida a uma pessoa extraordinária. E, para minha surpresa, seu Hermes não ser natural do município Pedra Lavrada, né? Mas que bom que você teve essa visão, vereadora, e trouxe esse projeto de decreto para homenagear uma pessoa tão querida por todos os lavradenses, onde ele, a história dele, do Rio Grande do Norte, né? E vinha Pedra Lavrada e construiu uma família que ele construiu. Então, não poderia de ser favorável ao projeto e parabenizar você por trazer esse projeto de decreto na tarde, quase noite de hoje, estamos aqui debatendo e votar esse projeto para conceder essa homenagem a seu Hermes. Parabéns por mais um projeto de decreto de uma pessoa tão querida que para ele já considera lavradense, mas oficializar é mais importante ainda. E para esta casa também, dar essa concessão de cidadão lavradense a seu Hermes. Obrigado pelo projeto apresentado e ao presidente, obrigado pela oportunidade. Não havendo mais discussão, coloque em votação no painel.
Tá aí, né? Eita, não votei não. É, então, votou. Declaro aprovado. Requerimento 00015-2024 da vereadora Andresa. Assunto, solicita o secretário de Planejamento e Coordenação Geral deste município para que se planeje e execute o São João antecipado do município. Requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 123 do Regimento Interno, solicite, depois de ouvido o plenário desta adulta casa, que seja solicitado ao senhor secretário de Planejamento e Coordenação de Pedra Lavrada, senhor Cirilo Cordeiro Neto, para que seja planejada a execução do São João antecipado do nosso município, que se entenda, estenda a programação para as comunidades rurais. Certo que minha solicitação é justa, conto com os nobres pares desta casa para aprovação da solicitação em tramitação. Subscrevo-me, Andresa Oliveira Dantas, vereadora, lei do presidente. Peço que a vereadora faça defesa do seu requerimento. Boa tarde, colegas vereadores. Boa tarde, quem nos assiste aqui na plateia. Minha colega de labuta, a professora Neiga, os funcionários desta casa e todos que nos assistem por meio das redes sociais aqui da Câmara. Há umas duas semanas que eu pensei nesse requerimento e... Para minha surpresa, a Rosana disse que foi licitado o São João daqui, né? Eu não tinha visto essa informação lá no Diário Oficial, mas que não pensem só na zona urbana, pensem em ter um momento também lá na zona rural, que o secretário de Planejamento consiga agraciar essas duas partes do município, zona urbana e zona rural. Conto com o apoio de vocês. Coloco em discussão com a palavra vereador Pinguim. Boa tarde a todos. Dizer da importância desse requerimento, vereadora Andresa. Eu acho que sempre foi um marco histórico o São João antecipado, principalmente na zona rural, nesse município. E hoje, infelizmente, encontra esquecido, né? Mas que, através do seu requerimento, que tudo isso volte a retornar às origens desse município, né? Lembro bem que, quando tinha o São João antecipado de Ojó, no distrito Cumaru, a quantidade de populares das cidades vizinhas e também do município, né, que ali se encontravam. Então, quero dizer à vereadora que estou de acordo com sua solicitação e que o secretário venha atender a sua solicitação para que possamos retornar esse momento que eu acho e digo, né, que hoje em dia se encontra esquecido, apagado da memória de Pedra Lavrada. Dou-me satisfeito. Tenho em discussão com a palavra a vereadora Rossana. Boa tarde mais uma vez, já quase boa noite. É um requerimento que faz valer, vereadora Andresa, por ainda, até então, está tudo muito subentendido, né? É importante também, inclusive, que essa divulgação seja feita o mais breve possível. A gente sabe que está sendo pautada essas questões de organização do evento, mas que esse evento venha a trazer realmente cultura, venha a incluir os grupos de dança dos idosos, né, já que a gente não tem mais os grupos de quadrilha e grupo de dança, mas que traga esse resgate que aí vem durante muitos anos já se defasando. Né? E é importante também a gente solicitar que seja feito um São João gratuito para os munícipes, para que todos participem de forma igualitária e que o Banco de Alimentos venha a ser uma prática deste São João, com a finalidade de continuar servindo a população e ajudando as pessoas mais vulneráveis com os alimentos perecíveis, que não perecíveis, que vão estar
à disposição após a finalização desse evento. Então, a gente pede que, assim como foi organizada a festa do minério, e foi vindo aqui o secretário de Planejamento nos passar essa pauta da festa do minério, ele também venha nos trazer essas informações com relação ao São João antecipado do nosso município, que é tradição, que está sendo resgatado mais um ano, para que a gente possa partilhar essa informação concretizada com quem nos pergunta, né, as pessoas do município. Eu soube por alto, não sei de certeza, mas que está tendo ainda uma questão aí com promotoria para pedir essa autorização, ter essa autorização da promotoria para a execução do São João. Eu não sei a fundo, porque eu não tive mais fontes para procurar, e acabei esquecendo de procurar, mas que após esse requerimento a gente vai ter mais esclarecimentos. Dou por satisfeita, presidente. Com a palavra, vereador Jorge. Dizer, vereadora Andresa, que o São João daqui, realmente eu acho que já é uma coisa, já é tradicional. Então é uma coisa que realmente não era nem para ser solicitado, já era para ser uma coisa certa. Mas essa gestão realmente não está dando realmente muita ênfase e muita prioridade ao São João. E o de Cumaruz foi tradicional há muito tempo, eram grandes festas, na época do meu pai prefeito, de professor Tinã. E depois do governo Tota e Roberto, acabaram com o São João do Cumaru, que era um São João grande, que era recordando o São João, e acabou. E realmente é muito interessante que voltasse essas festas para a zona rural, né, que é realmente muito importante para aquela região. E para que se volte a tradição do São João antecipado, que não estão dando tanta prioridade em Pedra Lavrada, e o recordando o São João também na zona rural. Satisfeito. Fala, vereador Gilson. O São João é uma tradição que temos, né, em nosso município há vários anos. E, como frisou os nobres colegas vereadores, alguns anos ele vem deixado de lado, motivo financeiro. Outros, acredito que não busque a forma correta de planejar a festa junina. Sabemos que Pedra Lavrada deixa muito a desejar em eventos de um porte maior. Se não for o São João antecipado, a festa de fevereiro, a gente temos restante do ano bem vago. E o São João, ele vem para aquecer a economia de várias comerciantes na área do trailer, bares e outras formas, pousadas, essas coisas que aquecem a economia desses comerciantes. E não podemos deixar de fazer as cobranças e que esse São João seja realizado todos os anos. Não que seja com bandas altíssimas de valores elevados, mas que faça de uma forma mais simples, mas que realize o São João e não deixe de fazer o São João antecipado do município de Pedra Lavrada. Porque a população agradece. Porque os comerciantes de bebidas agradecem e, em geral, todo mundo agradece por uma festa junina, porque é muito bom. Em relação ao o requerimento da vereadora Andresa, onde complementa esse São João com o São João da zona rural, sempre ir lá faz o São recordando o São João, né, vereadora Andresa? E sempre também é bem bacana. Já participei de alguns dessas festas lá em Cumaru e sempre é casa cheia. Então vamos dar as mãos à gestão, que se elabore um cronograma que realize esse São João e mantenha sempre realizando esse São João, né?
Pode contar com o voto do vereador Gilson para aprovação desse requerimento. Inclusive, a gente já pode até convidar o secretário para trazer aqui mais informações concretas sobre a realização do São João, né, como já está aí há alguns dias sendo já comentado, e para a gente ter as informações certas para passar à nossa população. Né. Nesse momento aqui, quero agradecer, eu mandar um abraço ao meu primo, que está lá em Picuí, mandou mensagem aqui, dizendo que está nos acompanhando, Gabriel, é um prazer saber que você está nos acompanhando, Gabriel. E ao amigo Gildo, lá na Malhada da Bezerra, Gildão, irmão de Maria do Zé Coco. Um abraço a vocês. Obrigado, presidente. Com a palavra, vereadora Andresa. Vou complementar na fala de Gilson, quando ele diz da organização dos comerciantes, né? Que não seja um bar monopolizado, né? Que seja que todos os comerciantes de Pedra Lavrada tenham a oportunidade de vender, ter sua renda extra. Então, com certeza, vamos convidar o secretário de Planejamento aqui para ele vir detalhar como serão essas festas juninas. Trabalhamos o ano todo, somos nordestinos, paraibanos, gostamos sim da festa junina. E a população lavradense precisa desses dias, dois dias de alegria, como sempre teve, dois dias. E recordar o São João na minha querida zona rural, com certeza. Com a palavra, vereadora T. Vereadora Andresa, quero lhe parabenizar e dizer também da satisfação em saber que teremos novamente o São João em nossa cidade. Isso também traz uma alegria para todos os comerciantes que vão ter sua renda. Como bem frisou você aqui, esperamos que não seja para particulares, como outros eventos que já foram apresentados. Realmente, os comerciantes agradecem por este evento, porque aqui em nossa cidade temos poucas festas, a não ser o São João e festa de padroeira, a gente tem muito poucas festas. E o São João, para mim, é uma das festas que me encanta muito. Como bem você falou aí, sou realmente nordestina também, gosto muito das festas de São João, e acredito que nós aqui de Pedra Lavrada, principalmente as pessoas que têm mais uma certa idade, gostam do ritmo do São João. Isso é muito interessante para que estejam todos nós participando. Muito obrigado, senhor presidente, dou-me satisfeita. Continua em discussão. Com a palavra, vereador Júnior. Oi. Boa tarde a todos os colegas vereadores, boa tarde a todos que nos escutam nesse momento. Queria dizer à vereadora que o requerimento dela é de grande valia. São João é a época mais esperada por todos nordestinos. É uma época de cultura, de festa, de comemoração. E aqui você vê nos últimos anos, São João daqui foi só indo de água abaixo, né? E quem perde com isso tudo é a população, os comerciantes, que passa todo tempo esperando o São João, não é? E, infelizmente, os eventos daqui estão indo de água abaixo. Você vê as outras prefeituras por aí, tanto faz o São João da sua cidade, como faz dos seus municípios, sempre fazendo das suas comunidades. Do São João de Cumaruz, que faz tempo que isso foi se acabando. E não era para acabar uma tradição dessa, né? E, como a vereadora Andresa falou também, que não seja para tirar proveito, né? Quem está na organização da festa, querer privatizar o bar, né? Para tirar proveito sobre isso aí. Que é para ficar uma passagem livre, para cada comerciante que vende ter seu direito de vender sua bebida. O cara querer comprar onde bem ele quiser comprar, né? Não tirar proveito sobre isso aí, como a gente já viu aí, os eventos que já aconteceu aqui. Aproveitar a oportunidade e tirar proveito sobre isso, né?
Espero que isso não aconteça hoje nesse São João e nem nos próximos que virá pela frente. Qualquer festa que seja pública, já está dizendo. É para a população, não tirar proveito. Não é, vereador Jorge? Hoje, minhas palavras são essas. Obrigado. Não havendo mais discussão, coloco em votação no painel. Declaro aprovado. Requerimento 016 da vereadora Andresa, 2024. Assunto: solicita ao secretário de Assistência Social, Trabalho, Cidadania e Habitação deste município que oferte cursos profissionalizantes para os jovens moradores da zona rural. Requeiro a Vossa Excelência, nos termos do artigo 123. Solicito, depois de ouvir o plenário desta adulta casa, que seja solicitado junto ao excelentíssimo senhor secretário de Assistência Social, Tássio Silva Cordeiro, para que oferte cursos profissionalizantes para os jovens moradores da zona rural, dividido em dois polos, Cumaru e Tanquinhos. Certo que minha solicitação é justa, conto com os nobres pares desta casa para aprovação da solicitação em tramitação. Subscrevo-me, Andresa Oliveira Dantas, vereadora, lido presidente. Peço que a vereadora faça defesa do seu requerimento. Na verdade, é uma reapresentação. Esse meu requerimento, eu já apresentei ele, acho que o ano passado. E, mais uma vez, eu venho aqui pedir ao secretário que tenha esse olhar sobre os jovens da zona rural, porque os cursos profissionalizantes, eles desempenham um papel crucial na formação dos jovens, servindo como pontes que ligam a educação formal ao mundo do trabalho. Eles oferecem oportunidade valiosa aos jovens adquirir habilidades práticas e conhecimentos específicos de determinadas áreas. Então, eu acho que é muito importante isso. Nem todos querem ingressar no meio acadêmico, nem todo mundo tem que fazer faculdade, né? Escolhem ter uma habilidade. Então, eu acho de extrema importância, e vou trazer esse assunto aqui sempre, para que seja... Porque tenha, os jovens da zona rural tenham essa oportunidade de um curso profissionalizante. Tem tantas meninas que aprendem a fazer unha, a fazer cabelo, a fazer maquiagem, a fazer tanta doceria, né, que está muito em alta. Então, eu acho que a Secretaria da Assistência Social tinha que ter esse olhar para a zona rural e oferecer esses cursos profissionalizantes para aqueles jovens que não se interessam pela área acadêmica, né? Encerram o ensino médio e ficam sem ter uma profissão, né? Então, espero que meu requerimento seja atendido. Enquanto não for, vou ficar trazendo ele aqui para ser cobrado. Não sou eu cobrar isso. Peço a ajuda de vocês, que eu acho isso muito importante para os jovens lavradenses. Com a palavra, vereadora T. Quero parabenizar a vereadora e companheira Andresa e dizer, Andresa, que esse seu requerimento é de grande valia para os jovens de nosso município. A gente tem que ter esse olhar para os jovens. Muitos jovens que não querem realmente
ingressar numa universidade, fazem muitas vezes um curso e terminam sendo um bom profissional. Isso lhe traz renda, não só para esse jovem, como também para a sua família. Eu passei uma época trabalhando na assistência e até hoje eu vejo que algumas pessoas que fizeram alguns cursos continuam sendo grandes profissionais aqui dentro de nossa cidade. E realmente faz uma época que já não se vê em cursos profissionalizantes para o nosso município. Sei também que realmente o secretário talvez tenha tentado algumas procuras, mas espero que realmente, chegando à época da política, possa os grandes homens lá de cima ter esse olhar diferente para os municípios e que mandem mais cursos profissionalizantes para as pequenas cidades, que é de grande interesse dos jovens. Muitos jovens não querem ingressar na universidade, mas quando faz um curso que identifica-se, eles procuram realmente se dedicar e levar aquela profissão. É de extrema importância para o nosso município que venha-se sempre cursos profissionalizantes para a nossa comunidade. Eu lhe parabenizo mais uma vez. De grande valia o seu requerimento. Muito obrigada, senhor presidente. Continue em discussão com a palavra, vereador Pinguim. Boa noite mais uma vez. Dizer da importância da solicitação da vereadora Andresa. Dizer que no momento que ela era também presidente, eu solicitei à antiga secretária que fosse ofertado cursos de mecânico para moto. Quando ela esteve aqui, Tássio, acho que no tempo era secretário dela, que deixo aqui um abraço para o amigo Tássio, que Tássio venha atender sua solicitação, Andresa, e que, se possível também, incluir nessa sua solicitação esses cursos de mecânico para moto. Sabemos da grandeza que é um curso desse, é um profissional que é um mecânico hoje em dia grande, de grande procura onde se passa. Muita garotada aí querendo se especializar nesse quesito, né? Nessa profissão, que é uma profissão muito, muito procurada e desejada. Então, quero dizer à vereadora que sou de acordo com sua solicitação e que bons frutos venham a partir dessa sua solicitação. Dou por satisfeito. Olá, vereadora Rossana. Parabéns, vereadora Andresa, pelo requerimento. Requerimento muito importante para a pauta do dia, para a nossa comunidade e principalmente para os jovens do nosso município. E neste momento também eu quero e peço para que você também amplie esse requerimento, adentrando também à comunidade urbana, né, os jovens da zona urbana. E que esses cursos de profissionalizante, eles são muito importantes. A gente sabe o quanto sofremos e estamos sofrendo com essa defasagem de mão de obra qualificada em várias áreas. Essas empresas que estão chegando aí, da eólica, elas pedem mão de obra qualificada de pedreiro, ajudante de pedreiro, pedem inclusive experiência ou classificação, porém, essas pessoas que trabalham nesse ramo não têm a classificação na carteira, por muitas vezes não ter tido o curso, a formação, a oportunidade de qualificar, né? De se qualificar e de classificar a sua carteira. Então, cursos que também adentrem as mulheres do nosso município, as mulheres empreendedoras, nesse momento eu já, na próxima sessão, vou trazer também essa pauta, que induza as mulheres do nosso município a fazer cursos de culinária, de corte e costura, de cabeleireiro, de unha, depilação, maquiagem. São cursos que realmente geram emprego e renda, que faz esse município realmente usufruir da mão de obra e do setor econômico que está dentro do nosso município, uma rotatividade muito grande, e incentive essas mulheres, esses homens, esses jovens a ser empreendedores, a ter o seu próprio comércio. Como o Pinguim fala da questão dos meninos da mecânica aí, a gente sabe que tem essa dificuldade, final de semana aqui para a gente achar um lugar para fazer tirar uma pessoa de um prego é complicado. Então, a gente pede que realmente exclama, né? Bem como, não somente para o secretário de assistência social, mas também ao poder executivo, que realmente é quem
adentra esse setor financeiro aí para esses investimentos. Então, que aos poucos comece, a cada ano, se escolha uma área para se destinar a esse tipo de curso, para que essas emendas que estão vindo para custeio, para investimento, seja realmente investido em mão de obra também, não somente em custeio, né, mas em investimento para a nossa população vulnerável, que precisa de uma oportunidade para poder trabalhar. Né? Ela quer trabalhar, mas ela precisa ter esse incentivo de como trabalhar, seja na culinária, seja cortando um cabelo, pintando uma unha, ela tem que ter a qualificação profissional e o incentivo para poder dar seguimento. No mais, era isso que eu queria falar, só para acrescentar, enriquecendo mais seu requerimento, vereadora, e dizer que também é uma pauta nossa, acho que todos os vereadores aqui pautam isso, e que você refrescou a memória, né, de um requerimento seu do ano passado, para a gente realmente estar sempre lembrando as ideias que surgem aqui por nós vereadores a pedido da comunidade. Me dou por satisfeita, presidente. Palavra, vereadora Andresa. Só para complementar, Rosane, porque o texto foi de um requerimento já apresentado, né? Mas que seja estendido, sim, a todos os jovens do nosso município, né? Tanto zona rural. Quando eu falo zona rural, Gilson, não só me remeto àquele setor, eu acho que Tanquinho tem que ser um polo também, porque a zona rural do nosso município é muito extensa e tem que se ofertar também aqui em Tanquinhos. Tanquinhos, lá na nossa região, e aqui a sede do município. Continua em discussão. A palavra, vereador Gilson. É um belíssimo requerimento, né, apresentado, mais um requerimento apresentado de uma importância bem elevada para nosso município, né? E como já a autora do requerimento, a vereadora Andresa, é que seja possível ampliar para todo município. Eu tenho certeza que tanto o secretário de assistência como o prefeito vai olhar para esse requerimento com muito carinho e executar, né? Porque sabemos a importância, como a vereadora Rossana frisou muito bem, a relevância dos cursos, a qualificação que vem para tanto jovem, a necessidade de mão de obra. Vimos agora com a empresa, Arnoldo, da eólica, buscando mão de obra qualificada. Infelizmente, foi necessário fazer cursos às pressas e para contratar pessoas, né? Aí fica, às vezes, a mágoa que vimos agora na energia eólica, que a maioria das pessoas que foi trabalhar na energia eólica mais para o serviço braçal, e poucos de serviço de escritório, que eu acho que isso foi um dos erros, que era para a gestão ter se procurado a empresa e ter levado uma sugestão de ter mais pessoas, que nós temos pessoas qualificadas dentro do nosso município, para assumir um cargo num escritório e outros, né? Infelizmente, eu não vi até então, com certeza, até então não vi pessoas daqui do nosso município, se eu estou enganado, algum colega me corrija, trabalhando à frente de um escritório. Então, eu acho uma falha, possa ser que seja corrigida ainda, mas eu acho uma falha desse tipo, que pessoas qualificadas a gente tem dentro do município de Lavrada para exercer qualquer cargo à frente da empresa da energia eólica. Conselho da parte, presidente. Essa sempre foi uma pauta que eu quis trazer para cá. Já esse ano, e eu até comentei, foi o vereador Gilson, nós conversamos sobre isso, que essas... Oi. Essa empresa da eólica, ela só veio ao nosso município ofertar trabalho braçal,
está errado. No nosso município temos jovens, sim, que podem trabalhar nos escritórios, temos engenheiros, e esse pessoal não olhou para isso. Só acha que o povo lavradense, o povo de Nova Palmeira, onde tem, até onde eu sei, onde tem a, só sabe capinar mato, né? Fazer aquele trabalho de mato, trabalho braçal. Eu acho que a gente tem que convidar esse pessoal aqui e dizer que nosso município, porque ninguém pense que eles vêm só vêm trazer benefício ao nosso município, não. A eólica, ela tem a parte contra que vai degradar o nosso solo. Muita coisa acontece quando a eólica, se você for conversar com pessoas que já têm essas torres no município, não é o mar de rosa, né? Então, eu acho que essa empresa, ela precisa se explicar ao município, porque só se contrata pessoas braçal. Olhar os jovens que se formaram, que estão esperando uma oportunidade, e eles vão passar 2-3 anos aqui. Por que não dar essa oportunidade aos jovens e às pessoas do nosso município? Obrigada, vereador. Só um minuto. Com certeza, colega vereadora Andresa, e já que a pauta foi levantada, né, a gente temos que ver aí a possibilidade, presidente, de convidar já para a próxima sessão alguém da empresa 2A, da empresa principal, que é a que o escritório é instalado lá em Picuí, né? E tem vários fatores para a gente debater com eles aqui, né? Vou conceder a parte aqui a colega T, e depois concedo ao colega Arnoldo. Depois a colega Rossana, para mim encerrar meu comentário, minha discussão sobre o requerimento. Obrigada, desde já agradeço, vereador, pela parte concebida. Escutando bem aqui os nobres colegas, eu vejo que realmente agora nós estamos abrindo os olhos. Eu sempre comentei algumas vezes em casa, em família, que faltou um pouco de atenção em relação a nós aqui da casa, para que pudéssemos chamar essas pessoas. São diversas empresas, e a principal que chegou de início foi a 2A, acredito eu que até comentamos aqui que iríamos chamar essas pessoas para que viessem aqui nos dar algumas explicações. E cada dia que passa, vai chegando mais empresas. E a gente vê que nós, em nossa cidade, temos pessoas realmente capacitadas para que possam estar trabalhando dentro de um escritório, fazendo outras demandas que a gente sabe que as empresas têm e não oferecem para os nossos munícipes, como também aos munícipes vizinhos. A gente, em conversação com alguns colegas, a gente sempre escuta eles falarem que não foi oferecido essas demandas para os municípios. Só acham que nós temos trabalhadores braçais? Não. Temos diversas pessoas inteligentes, mas infelizmente o nosso município não oferece trabalho digno de alguns universitários, e ali eles realmente procuram se empenhar e trabalhar no meio braçal também, porque realmente precisa-se de uma fonte de renda, pra, muitas vezes para continuar até os seus estudos. Tem pessoas que procuram trabalhar no meio braçal. E muitas reportagens a gente assiste e vê que algumas cidades que essas empresas estão passando estão sendo prejudicadas. Então, antes que nós estejamos com o problema em nossa cidade, devemos sim procurar e realmente saber quais são essas demandas que se têm e quais as problemáticas que vão trazer para os, principalmente para os agricultores de nosso município. Que a gente vê que tem alguns que já reclamam de algumas demandas que estão acontecendo em nosso município, sem terem sido ainda nem implantadas essas torres. E a gente já sabe de algumas pessoas do nosso município que estão sendo prejudicadas. Que a gente que trabalha com comunidade, as pessoas nos procuram e procuram sempre na hora que estão
com o problema. Então, nós temos que procurar essas pessoas que são responsáveis por essas empresas e trazerem elas aqui para que possamos receber algumas explicações e que a gente possa também fazer algumas perguntas para elas. Dou por me satisfeita, vereador. Muito obrigado pela parte concebida. Arnoldo. Obrigado, vereador, pela parte. Isso, até para você ver, temos aqui muitos profissionais de máquinas, de caminhão. Eu mesmo levei vários currículos lá de pessoas. O que eles disseram a mim só aceitava se tivesse acima de 2 anos de experiência. Rapaz, tem profissionais aqui que não têm experiência, que não teve oportunidade. É a hora de ter a oportunidade de ter seus documentos assinados. Entendeu? Tudo profissionais. Fazia um teste, isso, né, com o profissional deles. Fazia um teste. Não passou, tudo bem. Mas você sabe se é profissional ou não, se fizer o teste com o profissional. Né? Porque nessa área eu digo que eu sei como é que funciona a coisa. Então, cabe a eles pegar os profissionais, pegar um profissional dele de confiança e fazer o teste com eles. Não é a carteira que vai mostrar que você sempre é profissional, não. Só uma parte, vereador. Entendeu? E muitas vezes, o que as pessoas que fizeram lá o teste, tem diversas pessoas que são acostumadas a viverem trabalhando no braçal, no campo, chega lá, faz um teste, simplesmente diz que aquela pessoa não passou porque tem alergia a uma abelha. Pessoas que são realmente acostumadas a viver tirando abelha no nosso meio. E faz-se outro teste e as pessoas passam. E mesmo assim, não se concebe um emprego a essas pessoas. Muitas vezes trazem uma pessoa para trabalhar, como você bem frisou aí, em máquinas. Vai-se outras pessoas e não procuram mais chamar as outras que estão na fila de espera. Não dão oportunidade. Eu não posso pagar pelos erros dos que estavam ali e fizeram e não deram certo. Muito obrigado, vereador, pela parte. Então, o que eu acho é essa maneira, sabe, vereador Gilson? É porque pegasse um profissional deles e fizesse o teste com o profissional daqui. Se não passou, tudo bem, não tem problema. Mas não dizer só se você tiver 2 anos de experiência na carteira. Aí, isso aí, eu mesmo não acredito nisso. Porque aqui tem vários profissionais, bons profissionais, tanto de máquina como de caminhão, de tudo, entendeu? E outra, sobre o curso que você estava falando aí, também esse pessoal que tem oficina, eu tenho certeza que eles ficar feliz em ter uns cursos para se aperfeiçoar cada vez mais na mecânica, entendeu? Tenho certeza disso. Se for para eles também, eles vão ficar muito satisfeitos. Então, obrigado, senhor presidente, vereador, pela parte. Vereador Gilson, obrigada pela parte concedida. Era só para também acrescentar essa discussão, a enriquecer ela. E eu dou um exemplo, a gente tem um exemplo clássico aqui, claro, notório, que é a questão dos operadores de máquina. Nosso município tem vários com experiência, com vários anos de experiência em empresas renomadas, Elizabeth, Betonita, várias empresas de mineração que esse pessoal trabalhou, entregaram um currículo e até agora eles não foram chamados. Segundo os relatos, essas empresas preferem trazer esses operadores das cidades que já passaram do que da oportunidade da cidade, da nossa cidade. Que muitas vezes esses operadores da nossa cidade moram fora porque aqui não tem oportunidade. Aí deixam suas famílias, seus filhos, passam semana fora de casa, porque aqui, onde tem a oportunidade de trabalhar, não se dá, porque já vem os de fora que vêm trabalhar. Então, isso aí não realmente tem que ser visto, porque, de fato, a gente está aqui para reconhecer o emprego e renda que está sendo gerado no nosso município, mas também a gente não pode fechar os olhos diante de uma coisa que é pedida para ter experiência, ter classificação, ter tudo, e quando chega que a pessoa interessada entrega o seu currículo, não é chamada porque essa empresa prefere trazer a mão de obra
da outra cidade que estava trabalhando, ao invés de dar oportunidade ao uso da nossa cidade. Então, isso realmente tem que ser visto e consertado quanto antes, já que essa empresa vai passar mais de ano aqui na nossa cidade. Conceda a parte, vereadora T. Hoje mesmo, viu, Rossana? Hoje mesmo eu vinha na casa da minha mãe e encontrei um cidadão procurando onde tinha um banco Bradesco, porque não conhecia a cidade, estava chegando e tinha sido chamado pela empresa. Esse moço, ele vinha da Bahia para aqui, para o nosso município, trabalhar nessas empresas. Quer dizer, é melhor você procurar um profissional que mora na Bahia, em outras cidades, completamente longe e distante de suas famílias, para contratar uma pessoa que mora realmente no município. Não entendo por que tudo isso. Sem contar... Terminou, finalizou, vereadora? Só para mim finalizar aqui minha somatória. Obrigada pela parte concebida. Tornada, vereadora. Relatos de pessoas que me procuraram também com relação a essa, fazendo esse questionamento da mão de obra de operador, eles disseram, Rossana, a empresa fica um custo muito mais elevado trazer a mão de obra de fora do que da própria cidade, porque eles têm que dar condição de moradia a quem vem de fora, dar folga e remunerar esses profissionais para se deslocar para suas casas. Então, isso aí eles não iriam ter com a mão de obra do município. Mas eles preferem fazer isso achando... Eu acredito que... A pessoa falando, né? Eu acredito que o chefão de lá não tenha conhecimento de que nós temos essa mão de obra. Porque se tivesse, talvez não daria... Isso não está chegando a, de fato, quem manda, né? Não daria esse fora nessa mão de obra que a gente tem aqui no município. Me dou satisfeita, presidente. É que bom que a gente está nesse momento levantou essa pauta e abrindo os olhos para a situação que está causando um transtorno, na verdade, a toda a sociedade lavradense, né? Porque capinar mato é um trabalho digno também, vamos deixar aqui bem claro, né? Essas pessoas que estão ali nesse momento, mas vai passar. Quando concluir essa etapa, provavelmente essas pessoas serem dispensadas. Vamos ser bem realistas com a situação. Após essa etapa aí, Pedra Lavrada vai ficar com quem na empresa? Só vendo as pessoas de fora trabalhando e ninguém da nossa cidade? Então, presidente, para concluir aqui, que seja enviado um ofício solicitando a presença dos responsáveis por essas empresas. Acredito que seja mais importante no nome da casa, né? Não só em nome de um vereador, mas em nome da casa, que ele esteja presente para nos esclarecer assuntos que sejam pertinente à nossa comunidade, nosso município. E pode contar com o vereador Gilson, a aprovação do seu requerimento, vereador Andresa. E obrigado pela parte e obrigado aos colegas pela discussão de uma pauta levantada dentro do requerimento da vereadora Andresa. Com a palavra, vereador Júnior. Oi, obrigado. Essa questão aí dos empregos de operadores, nessa semana teve um pessoal que relatou sobre isso, operador de máquina e motorista de caçamba, de caminhão, que botaram os currículos e não foi chamado. Tentou várias vezes, porque é que isso estava acontecendo, se tinha alguma veia, alguma coisa com uma política no meio. Eu disse, rapaz, eu não sei, ó. Porque cara que é profissional e não tem o seu currículo chamado, não é? Tem uns que não têm experiência e tem uns que realmente têm experiência, que é o operador de máquina. Caminhoneiro, vários anos aí na estrada, e não chamaram para atender. Entendeu? Isso aí, muita gente ficou até com raiva sobre isso. Essa empresa ela tem a obrigação de chamar o pessoal da casa, né? Isso aí também, eu acho que a gestão também era para ver isso aí, né? Era para dizer quem é o responsável.
tantos operadores, tantos tem que ser, tantos, cada um do município tem que ter aquela quantidade. Atender, aproveitar a oportunidade de emprego, né? Que todos ganhassem alguma coisa dentro do nosso município. Porque essa empresa vem, ela não vem porque é boazinha, não. Ela vem porque está lucrando muito em cima disso. Não é? Ela diz, ah, como a 2 é boa, como não sei qual outra empresa é boa. Não, ela vem a tirar proveito sobre o que o município está fornecendo para ela, no momento. Depois só deixa só passar no lembrança. Né? Pois, por hoje é só. Coloco em votação no painel. Declaro aprovado. Requerimento 017-2024, vereador Gilson. Assunto: solicita ao chefe do executivo deste município que sejam realizados serviços de pavimentação em paralelepípedo e construção de 3 passagens molhadas. Requeiro a Vossa Excelência, nos termos do artigo 123 do regimento desta casa, solicita ao senhor prefeito José Antônio Vasconcelos da Costa que sejam realizados os serviços de pavimentação em paralelepípedo, com início na comunidade Malhada da Bezerra até a escola Manuel Ferreira, comunidade de Tanquinhos, e construção de 3 passagens molhadas, sendo uma passagem molhada no Riacho de Nena, uma passagem molhada no Rio de Tanquinhos, próximo à residência de Edmilson, e outra passagem molhada no Riacho, próximo à escola Manuel Ferreira. Certo que minha solução é justa, conto com os nobres pares desta casa para aprovação da solicitação em tramitação. Subscrevo-me, José Gilson Ferreira dos Santos, vereador, lido presidente. Peço que o vereador faça defesa do seu requerimento. Obrigado, presidente. É um requerimento, dentro desse requerimento, já estou renovando o requerimento das passagens molhadas, que eu já solicitei em outra oportunidade. E, graças a Deus, através de nossos deputados, senadores que votamos nas últimas eleições, veio um recurso garantindo a melhoria de estradas vicinais. E nessas estradas, colega Natan, também construção de passagens molhadas e pavimentação. Né? Esse recurso garante essa melhoria de passagem molhada e pavimentação. Inclusive, conversando com o prefeito, conversando com o secretário, e mostrando a ele a importância que tem essa obra, iniciando ali na Malhada da Bezerra, onde se estende até a comunidade Tanquinhos. É um trajetório de 2.400 e poucos metros, não conclui 2.500, mas chega próximo. E, nesse sentido, ali tem o posto médico e tem
a escola, daria a melhoria a transporte, tanto para o posto quanto para a escola. E certo que o prefeito vai atender esse requerimento. É, peço aos colegas vereadores que me acompanhem esse requerimento e iremos dialogar e com o recurso que está garantido, tenho certeza que essa obra será executada. Para a melhoria daquelas pessoas que têm a trajetória dia a dia, se locomovendo para aquelas comunidades e também para a população em geral, que sempre está tendo um tráfego a cada dia naquelas localidades. Então, mais uma vez aqui, peço a colaboração e o apoio dos vereadores para a aprovação desse requerimento. E vamos à luta, tenho certeza que, com os recursos que tem garantido, essa obra irá ser realizada. Obrigado, presidente. Coloco em discussão com o vereador Pinguim. Dizer, vereador, da importância de sua solicitação. Sempre trafego aquele trecho ali. Essa semana mesmo transitei por lá e vi a dificuldade que temos naquelas estradas. E deixo aqui na discussão do seu requerimento o porquê de tamanha demora para começar os reparos nessas estradas vicinais, com passagens molhadas e pavimentações, como sabemos. Temos emendas parlamentares aí nos cofres públicos, Jojo, que já está caducando. De tanto tempo está emprazado, podendo já estar sendo investidas essas emendas. Então, solicito aos secretários responsáveis pelas pastas, ao senhor prefeito, que deem procedimento a isso, que nós, vereadores, e também a população, não aguenta mais sofrer em transitar nossas estradas vicinais, com tanto desgaste que está as estradas. E sabemos que tem emenda parlamentar, como bem frisou o senhor, e repito a dizer que tem emendas parlamentares aí que já estão caducando nos cofres públicos. Então, cobramos urgência nessa revitalização dessas estradas. E dizer que sou de acordo com sua solicitação. Dou por satisfeito. Continua em discussão. Com a palavra, vereador Jojo. Quem realmente sabe a importância de uma passagem molhada é quem realmente mora na zona rural. Eu, por exemplo, vou sempre a Camaruz. Isso é a importância. Como, por exemplo, essa passagem molhada lá de Zezinho Preá, a de Canoa de Dentro, a de Cumaru. É o quanto nós sofríamos ali quando chovia, né, para via Pedra Lavrada. E desde o governo João de Mello, o governo Tinã, que foram feitas essas passagens molhadas principais, que nós paramos mais o sofrimento. Foram feitas outras depois, e é realmente de muita importância. Mas eu queria saber do vereador Gilson, a que ponto anda, por exemplo, as emendas que tanto se propagou aqui, né, dos deputados, emenda aí acho que até de 7 milhões. Né, e eu acho que com esse dinheiro poderá realmente fazer um grande bem para as estradas vicinais de Pedra Lavrada, e principalmente para todas, eu acho, as passagens molhadas. Né? Então é o que eu desejo. Continua em discussão. A palavra, vereadora Andresa. Parabenizar o vereador Gilson pelo requerimento. E dizer que é muitos pontos no nosso município, né, que está precisando de passagem molhada. Hoje eu fui cobrada por uma na Baixa Verde, ali perto de Lourdes Clemente. E eu espero que quando viesse... Eu não sei se já está em conta, vereador Pinguim, porque o engenheiro da Caixa estava essa semana fazendo essas medições, né? Aí eu acho que ainda não está na conta. Mas foi liberada a emenda, mas ele é pela Caixa, é todo... Creio eu, quando eles estão fazendo passo a passo as medições, vereadora, já é para a liberação do recurso. Justamente. Mas eu acredito que ele ainda não está liberado. Mas eu estou dizendo que não está em conta.
Ele está no processo, que é pela Caixa Econômica, é um processo bem mais demorado. Eu creio que sim, porque já foi aberto o processo licitatório. Então, já deve estar em conta esse dinheiro. Mas com que essa semana está. Esse engenheiro estava nessas medições, não era, vereador Gilson? Obrigada, vereador Marco. Com a palavra, vereador Gilson. Obrigado, presidente. O dinheiro já está garantido, está em processo de licitação. Alguns desses convênios, a gente tem prazos. Um desses prazos, algum desses convênios, ele tem prazo até 2027 para ser elaborado. Aí tem as burocracias, Caixa Econômica, processo licitatório. E só sabemos que o dinheiro está garantido. E a gestão está se empenhando para que essas obras comecem o mais rápido. Em relação ao que o vereador Everton levantou, sabemos que as estradas estão realmente necessitando de melhoria, mas a Secretaria de Agricultura está fazendo aquelas operações. E o período chuvoso, graças a Deus, dificulta a melhoria dessas estradas definitivas. Mas tenho certeza que após passar esse período aí chuvoso, espero que prolongue por mais dias, porque o que a gente precisa na nossa terra é chuva constantemente. Após passar esse período, aí a gente vai cobrar para fazer essas manutenção das estradas o mais rápido possível, para dar um acesso melhor a toda a população do município de Pedra Lavrada. Obrigado, presidente, pela oportunidade de debater um requerimento. Mais uma vez, peço apoio aos caros colegas para aprovação. Coloque em votação no painel. Declaro aprovado. Requerimento de número 018/2024 da vereadora Rossana. Você lê e já faz a sua justificativa. Solicita a Secretaria de Saúde deste município para que disponibilize novos equipamentos, aparelhos e maquinários para a sala de fisioterapia da Unidade Mista de Saúde Pedra Lavrada. Requer, nos termos do artigo 123, que seja solicitado junto à excelentíssima senhora Secretária de Saúde de Pedra Lavrada, a senhora Maria Ângela Lúcia da Silva, para disponibilizar novos equipamentos, aparelhos, maquinários para a sala de fisioterapia da Unidade Mista de Saúde Pedra Lavrada. Certo que minha solicitação é justa, conto com os nobres pares desta casa para aprovação da solicitação e tramitação. Subscrevo-me em sala das sessões na Câmara Municipal, Rossana Dias Costa, vereadora. Este requerimento vem em necessidade dos profissionais que ali trabalham e dos servidores ou dos usuários que ali frequentam, pelos relatos de que os equipamentos, alguns deles estão danificados ou inadequados para uso, deteriorizados pelo tempo, né? Então, eu queria que a Secretaria de Saúde ela fizesse esse levantamento em loco, né, visita, e ouvisse os profissionais que ali estão, também como os usuários, para que fosse feita essa nova equipagem
para ofertar um serviço de maior qualidade, já que é um serviço tão essencial para o nosso município, tão importante, e que atenda tantos munícipes que por lá passam diariamente para receber esse tipo de atendimento que é, de fato, muito importante para quem passa por reabilitação. Então, é um pedido dos profissionais e dos usuários que ali estão. Eu tive a oportunidade de conversar com alguns e eles me pediram para que eu trouxesse essa pauta, tendo em vista que o nosso dever de vereador também está em ouvir a comunidade e trazer para esta casa discussões pertinentes para o bem do nosso município. Então, esse requerimento vai de encontro à Secretaria de Saúde. Solicito e peço que ela faça essa averiguação para resolver o problema, esse problema, e dar mais qualidade ao serviço. Me dou por satisfeita, presidente. Coloco em discussão. Fala aí, André. Fala, vereador Gilson. Mais um belíssimo requerimento apresentado, né? Parabenizar a vereadora Rossana, como os demais vereadores, né, pelas apresentações de requerimento, né? E dizer que uma sala de fisioterapia sempre com equipamento de primeira geração vem só para melhorar o desenvolvimento dos trabalhos profissionais, né? Vereador, inclusive, eu tenho um nobres vereadores, um requerimento e vou lutar até conseguir, enquanto eu estiver nesta casa legislativa, pela uma sala de fisioterapia para a comunidade de Tanquinhos. Porque eu sei a importância que tem a fisioterapia para aquelas pessoas que necessitam, vereador Everton. E quando se desloca, como eu já tive a oportunidade de trabalhar em um período de 2013 a 2016, um transporte na Secretaria de Saúde, e vi naquele momento como era difícil. Muitas pessoas lá da comunidade de Cumaru, Quissarengue, e toda a comunidade ali se deslocava para vir fazer fisioterapia no município de Pedra Lavrada, na zona urbana, no hospital em Pedra Lavrada. E vi uma importância, né? Aqui parabenizo o ex-gestor pela a sala que implantou no UBS do distrito de Cumaru, e a importância de trazer o serviço para mais próximo da comunidade. É dessa forma que eu luto e sempre vou lutar, sou engajado nessa pauta de levar também, vereadora Rossana, uma sala de fisioterapia para a unidade de Tanquinhos, porque é uma unidade também bem relevante, né, onde cobre os sítio de Baixio, Caboclo, Malha da Barriguda, São Gonçalo, Barra da Canoa, aqui nessa região aqui das Flechas, tudo é na comunidade Tanquinhos, Cabeça de Vaca, Malha da Bezerra, e fica bem extenso. Exatamente. E tem dias que não tenho transporte para transportar esses pacientes que necessitam dos trabalhos, da fisioterapia. E com essa sala de fisioterapia implantada na comunidade de Tanquinhos, vai melhorar bastante o desenvolvimento desse trabalho para aquela comunidade. Então, aqui, eu sou favorável ao seu requerimento e vou lutar constantemente para que seja instalada uma sala de fisioterapia também na UBS de Tanquinhos. Obrigado pela apresentação desse requerimento e pode contar com o vereador Gilson. Com a palavra, vereador Pinguim. Dizer
dizer da importância, vereador Gilson. Eu lembro bem quando o ex-prefeito Jarbas Melo entregou em Cumaru essa sala de fisioterapia, a alegria dos usuários, aqueles que estavam necessitando. E espero também que a comunidade Tanquinhos venha a ter essa mesma, sentir essa mesma felicidade, essa mesma alegria em poder receber uma sala dessa de fisioterapia. Pois tinha muitos que tinham que deslocar até a cidade, a sede, né? E como bem você sabe, até Campina também. E lembro bem no tempo da inauguração dessa sala, a felicidade de todos quando receberam toda equipada aquela sala de fisioterapia em Cumaru. Então peço também à vereadora Rossana que abranja até o distrito Cumaru essa sua solicitação, não fique só aqui na cidade, na sede Pedra Lavrada, sobre a questão dos equipamentos. E que o nobre vereador reapresente sua solicitação a esta casa para que possamos reforçar mais ainda esse pedido. Eu sei que os Tanquinhos e toda aquela região que você bem menciona aí, na sua fala, é merecedora e precisa sim de uma sala também de fisioterapia. Duplo satisfeito. Com a palavra, vereadora T. Desde já quero parabenizar a companheira Rossana e dizer que esse requerimento é de grande valia para todos aqueles que realmente necessitam de fazerem o seu tratamento de fisioterapia. E também incentivar o nobre vereador Gilson para que possa fazer também o seu requerimento para a comunidade Tanquinhos, porque é uma região muito povoada, né? E que necessita realmente desses trabalhos. E só quem tem a ganhar é a comunidade e as pessoas que realmente necessitam dessa fisioterapia. Bem frisou aqui o vereador Pinguim, estava presente na inauguração e vi da tamanha alegria daqueles pacientes que estavam ali, né, presenciando aquela sala de fisioterapia lá no município de Cumaru. E cada uma das pessoas que precisam e necessitam de uma fisioterapia sabe da tamanha dificuldade que se é, muitas vezes, para conseguir um carro e se deslocar das suas residências para que possam realmente fazer esse tratamento de fisioterapia. Então, é esses requerimentos que nós estamos aqui trabalhando e valorizando cada vez mais o potencial de cada unidade que tem em nosso município. Né? E desde já agradeço, senhor presidente, pela parte concebida. Não havendo mais discussão, coloco em votação no painel. Declaro aprovado. Requerimento 019-2024 da vereadora Rossana. Solicita ao secretário de infraestrutura desse município para que faça a limpeza da passagem molhada que dá acesso ao conjunto Tomires. Presidente, como eu vou ter que tirar um requerimento meu de pauta, teria como se destinar ao mesmo secretário o segundo requerimento, adentrar os dois num só? Então, eu vou pegar o...
porque eu tinha 4 requerimentos na pauta do dia, porém, segundo o presidente, no regimento da casa, a gente só pode colocar 3, então eu teria que tirar 1 da pauta. Para não retirar, eu queria agregar, juntar os 2 requerimentos para se destinar ao secretário de infraestrutura, que é para a mesma pasta. Vereadora, que está indo. É, retire, você faz verbal. Entendeu? Mas ela tira entre os 2 e faz o que ela incluir, faz verbal. Mas ela vai fazer um só? Mas como é que a gente fica vai um votar? Só. Me deu o texto. Tá onde? Solicita ao secretário de infraestrutura do município para que faça a limpeza da passagem molhada que dá acesso ao conjunto Tomires, como também que faça a rede de esgoto, bem como a pavimentação da rua Mário Ferreira de Vasconcelos. Certo que minha solicitação é justa, conto com os nobres pares desta casa para aprovação da solicitação em tramitação. Subscrevo-me, Rosana Dias Costa, vereadora. Esses 2 requerimentos se destinam diretamente à parte de infraestrutura e visa atender aos pedidos dos munícipes que moram naquelas localidades. Primeiramente, essa limpeza da passagem molhada se designa ao acesso diário, e o fluxo de pessoas que passam por ali diariamente aumentou depois que temos a creche municipal José Talvassi, a escola, né, que está sendo todos os dias tendo aula por lá, e os pais, muitos pais passam por lá a pé com seus filhos, e aquela passagem está bem estreita devido ao crescimento da vegetação que ali, a gente sabe que é propriedades particulares, mas que realmente prejudica o acesso, a passagem já é tão estreita. E as crianças que passam por ali a pé, muitos pais reclamam tanto da questão dos mosquitos quanto da questão do acesso em si, né? Porque muitas vezes vão passando e tem tanto, o mato está alto, impede essa passagem de carro e pedestre ao mesmo tempo. Essa limpeza deve ser feita para facilitar o acesso dessas pessoas que vão ali para aquele conjunto Tomires, né? A solicitação designada para a rede de esgoto e a pavimentação da rua Mário Ferreira de Vasconcelos já é uma luta, que eu digo assim, já faz muitos anos que essa população luta pela essa pavimentação desta rua e da rede de esgotos. Ali, especificando a rua para vocês, onde é a oficina de Codó, né? A rua de Rosa de Ciel, a rua de Vanderlei de Picolé, ali, desce aquele acesso. É uma rua que já faz muitos anos que tem casas por ali. O esgoto, a maioria das casas são por fossas sépticas e não tem pavimentação. Então, é uma rua povoada, habitada, não é uma rua só de prédio comercial, é uma rua também que tem moradores, tem famílias, tem crianças que brincam naquela rua, que tem o esgoto, muitas vezes, a céu aberto quando há um entupimento. Então, eu peço que o secretário de infraestrutura busque resolutividade para esses problemas, a fim de melhorar o acesso e a dignidade daquelas pessoas que por ali moram. Neste momento, eu aproveito e peço também para que eu vi que tem a solicitação do vereador Gilson com relação às estradas vicinais, né, a pavimentação das estradas vicinais. A gente sabe que chegou aí para a gente, graças a Deus, as verbas que vão ser designadas para esse tipo de serviço. E eu peço também que seria interessante ou o secretário de infraestrutura vir até esta casa para fazer esse tipo de esclarecimento, ou ele enviar-nos, para que a gente não fique o tempo todo solicitando requerimentos para pavimentação de ruas, se caso já houver um cronograma ou um cronograma, ou bem como uma lista, né, dessas ruas, dessas estradas vicinais que vão ser feitas com esse recurso que chega para o nosso município. A gente, nesse momento, também eu vejo e reconheço que já está aos poucos começando. A gente recebeu hoje um projeto de lei de apresentação,
e que vai ser discutido nas comissões com relação a uma das ruas que vai ser, um dos acessos que vai ser, que é essa que liga o centro da cidade até o conjunto Tomires, vai ser pavimentada ali aquela área toda, mas seria interessante que as demais ruas que venham atender a essa emenda, que se não me engano, salvo não me engano, chega a ser quase R$1 milhão, venha a ser descrita por nós vereadores, para que a gente não fique repetitivo aqui, todas as sessões está pedindo uma nova rua para ser pavimentada e os munícipes fiquem sabendo se sua rua está dentro, tá dentro desse cronograma e o que é que, quais são as perspectivas de resolução para essa população. No mais, me dou satisfeita, presidente. Coloque ele em discussão. A palavra, vereadora T. Só fazer um lembrete aqui à vereadora Rossana, que em relação a fazer a limpeza da rua, da passagem que dá acesso até a escola Talvacir Tavares, essa semana já foi feita essa limpeza. Realmente, vereadora, estava um mato que só dava para passar uma pessoa no caminho. Mas, graças a Deus, que foi feita, né, a limpeza lá daquele terreno. Porque realmente estava muito ruim o acesso até aquelas ruas. De extrema calamidade, o mato muito alto e muito esburacado. Mas, graças a Deus, foi feita essa limpeza lá naquela localidade. Só agradecer. Fala, vereadora Andresa. Marconi, eu não tinha solicitado, não, mas já você. Rossana, eu acho que a mídia do município, quando você disse que o secretário de infraestrutura, né, as redes sociais do município, poderia, né, informar a população essas coisas, né, o que vai sendo programado, que vai vir para o município. Eu acho que as redes sociais do município, as redes institucionais, poderia ser usada dessa forma. Né? Parabéns pelo seu requerimento. E estou satisfeita, senhor presidente. A palavra, vereador Gilson. Obrigado, presidente. Que bom que a vereadora viu já a evolução, né, numa localidade que a vereadora Rossana solicita. Né? Mas, mesmo assim, o motivo de eu discutir em relação ao seu requerimento, nós sabemos que, com o período de inverno, graças a Deus, como repito mais uma vez, vem se prolongando, espero que continue, né, vereador Arnoldo? E a vegetação cresce constantemente. E as ruas do município não deixam de criar matos. E falando com o secretário de infraestrutura, para que inicie uma operação aí para limpeza dessas ruas, e ele me informou que algum dos trabalhadores que ele tinha foi para eólica, mas aqui fica o meu pedido ao secretário que reveja aí outras pessoas, que se faça uma operação, porque tem ruas realmente que estão necessitando da limpeza, e Pedra Lavrada tem que estar limpinha, bonitinha, como sempre nós quer, a população quer, né? E que limpe e depois crie mato de novo, por conta das chuvas, né? Mas que faça esse trabalho, tenho certeza que ele vai sentar com o prefeito e vai buscar pessoas aí para trabalhar e para fazer essa limpeza dessa rua. Porque já estamos no mês 4 e para o mês 6 é rapidinho, São João, né? E já foi solicitado as festas aí pela vereadora, e já tem em vista que já está sendo levantado aí a questão do São João antecipado. E que faça, comece logo, senão depois vai ficar muito em cima e não vai dar conta de fazer a limpeza dessas ruas. Tenho certeza que o secretário
já está em andamento aí para fazer esse trabalho que precisamos. Né, com certeza. Obrigada pela parte concebida, vereador. Algumas ruas realmente, vereador, estão com mato muito alto e precisando urgentemente ser feita uma limpeza. Não só as ruas, mas também algumas escolas. Inclusive, alguns familiares me... Isso era uma pauta para a tribuna que eu ia levar, mas já que o assunto está aqui em discussão, eu gostaria de frisar aqui também que algumas escolas estão precisando realmente de serem limpas, porque os matos, você sabe que nós que somos da agricultura sabemos que muitas vezes os animais procuram esses matos e muitas vezes entram para dentro das salas. E em algumas escolas já fiquei sabendo por alguns pais que já tiveram escola, que tiveram até escorpiões e cobras. Então, é uma coisa que deve ser feita com urgência, não só nas ruas, como também nas escolas. Seria uma pauta que iria levar para a tribuna, mas já que estamos dentro do assunto, eu já aproveito e falo. E desde já eu lhe agradeço pela parte concebida. Obrigado. Só informar a excelentíssima vereadora, que em contato com o secretário de infraestrutura, mando um abraço a ele e dizer a determinação que ele tem por essa pasta, o empenho. Ele me informou que já estava com a limpeza nas escolas, os homens que ele tinha disponível estavam limpando as escolas, e assim que concluísse a limpeza das escolas, iniciaria a limpeza das ruas. Mas só como eu disse a ele, você tem que procurar o prefeito e pedir mais pessoas para você ter em mãos, porque a ferramenta sua é pessoas para trabalharem. Então você faça essa solicitação ao prefeito, mas ele já me informou que as escolas já tá sendo feita essa limpeza. Me conceda só mais uma parte. Realmente isso nos satisfaz em saber e nos deixa mais seguro ainda em saber que realmente estão tomando providências, não só a mim como vereadora, e repassada as demandas dos pais e das comunidades, ficamos mais aliviados em realmente saber que estão já tomando essas providências, né? Isso nos deixa realmente felizes e satisfeitos. Saímos daqui, desta casa, né, felizes em realmente saber que isso já está sendo tomado providência. Muito obrigada, vereador. Inclusive, foi até uma cobrança que um morador de uma rua me fez. Aí, aqui eu mando até um abraço forte para ele também, que é o amigo Fernando. E aí tive a oportunidade de, além de fazer essa cobrança, me informar dos demais, né? E o secretário me informou, muito gentil, como sempre, e trabalhando para o desenvolvimento melhor da nossa cidade. Andresa, com você da parte, desculpe não ter visto inicialmente. Obrigada, amigo. Não, só queria mandar um abraço e agradecer ao secretário de Infraestrutura, Neguinho do Cordeirão, porque na última sessão eu fiz o requerimento para a limpeza das ruas de Cumaru, e aqui mesmo eu enviei a foto do requerimento para ele, e ele disse que já estava na programação dele, e ontem eu passando lá, já está fazendo a limpeza das ruas de Cumaru. Então, obrigada, Neguinho, por atender nosso pedido. Obrigada, vereador Gilson, por ceder essa parte. Conceder a parte do vereador Júnior também. Oi, já aproveitar também parte da limpeza, aqui no 40, ali no meio daquelas duas ruas ali, está um mato grande, e o pessoal já me pediu sobre isso, para cobrar o secretário que faça aquela limpeza. Tem uma parte lá que já foi feita, o pessoal, os moradores lá que se uniu e fizeram. E tem o restante lá, um terreno baldio ali junto da igreja por ali, está um mato bonito, e já foi informado que já havia escorpiões lá, andando, né? Aí cuidar logo, enquanto não aconteça o pior. Obrigado pela parte. Só concluindo o meu raciocínio em relação ao requerimento apresentado,
da vereadora Rossana, né, em relação ao assunto de, que iniciou da capinagem de matos, deixar tranquilizar aqui a população em conversa com o secretário, mais uma vez, e repito, que está sendo feita a limpeza nas escolas, tenho certeza que não é demorado também, vereadora Rossana, e que eu pedi a ele para conversar com o prefeito, tenho certeza que o prefeito também vai entender a necessidade da demanda e colocar mais pessoas para fazer a limpeza das ruas de nossa cidade. E acredito inicialmente aí no máximo, antes do final do mês, iniciar a limpeza totalizando a nossa cidade, deixando linda como ela merece. E obrigado, e pode contar com o vereador Gilson, vereadora Rossana, para aprovação dos seus requerimentos. Não havendo discussão, coloco em votação no painel. Declaro aprovado requerimento de número 020-2024. Tu pediu para tirar o 2021 de um só, não foi? Pronto, esse aqui é o 020-2024. Solicita a Secretaria de Saúde deste município para disponibilizar aparelho celular e smartphone, bem como o WhatsApp, para as unidades de estratégia da saúde da família do nosso município. Requeiro, nos termos do artigo 123, solicito, depois de ouvido o plenário, junto à secretária à senhora secretária de saúde, Ângela Lúcia da Silva, bem como a senhora coordenadora da atenção básica, Maria de Fátima Oliveira, que disponibiliza aparelho celular, bem como o WhatsApp, para as unidades de estratégia da família. Certo que minha solicitação é justa, conto com os nobres pares para aprovação deste requerimento, subscrevo-me, sala das sessões, em 10 de abril, Rossana Dias Costa, vereadora. Este requerimento, ele vem só complementar a um outro requerimento apresentado pelos meus colegas vereadores, eu acredito, Gilson Andresa, que trouxeram a solicitação para que esse WhatsApp fosse disponibilizado no hospital do nosso município, tendo em vista as demandas e os problemas enfrentados diante da perca de sinal da Vivo, né, e da dificuldade de muitos usuários, principalmente da zona rural, não têm acesso à rede móvel de sinal da Vivo ou de outra operadora, para entrar em contato nos casos que precisam saber se tem médico, solicitar um transporte, uma urgência. E depois que o WhatsApp está funcionando na unidade mista, há relatos de usuários, de servidores, da própria direção do hospital, de que muita coisa mudou e melhorou. Então, essa também é uma solicitação que chega para as unidades de estratégia da saúde da família, não só agora, mas antes também, né? Quando estive na oportunidade, no serviço de atendimento a qual faço uso, né, aqui na nossa cidade, que é Estratégia de Saúde da Família Benildes, e tanto a recepção quanto alguns usuários que ali estavam concordaram com esse clamor de pedir um aparelho telefônico para aquela instituição, não só aqui na zona urbana, como as outras instituições que adentram as sedes, né, com Maru, Tanquinhos, para que ofertem a recepção desses PSFs um aparelho celular tipo smartphone, para que possa ser utilizado o aplicativo WhatsApp, para que esses moradores, esses usuários, eles consigam contactar se há atendimento médico neste dia, se há atendimento odontológico, enfermagem, para que muitos deles não precisem sair de áreas extremas para vir um atendimento e chegar lá não ter, né? Por exemplo,
saber se prevenir, ó, manda lá uma mensagem. É, hoje eu estou programada para uma consulta, estou agendada. Eu queria saber se o médico se encontra na unidade, se eu posso ir, para que essa pessoa não dê a viagem perdida, para que uma urgência saiba se está tendo atendimento médico, se o médico está, que a gente sabe que ocorrem as eventualidades de, naquele dia eu estar agendada, mas o médico adoecer, não vi. Então, e a gente sabe também que tem muita gente, cadeirante, por exemplo, que mora na zona mais baixa da cidade, que sai se deslocando de lá até aqui, aqui em cima, na saída já da cidade, para um atendimento, podendo também já perguntar se esse atendimento vai estar ocorrendo naquele dia de forma remota pelo WhatsApp. O que eu acho errado é os próprios funcionários daquela instituição terem seus telefones como telefones públicos. Eles não têm privacidade dos seus telefones, né? Eu sei que fulana trabalha lá, eu vou mandar mensagem para ela, vou ligar para ela, ela vai me atender. Na hora que eu vou ligar, ela tem que me atender de 4 da manhã, de 5 da manhã, de meio-dia na hora do almoço. Essa pessoa, ela é servidora dali, ela tem a boa vontade de servir, mas é um telefone privado. Então, a gente tendo esse telefone particular para a instituição, vai facilitar a dinâmica, o atendimento, vai diminuir essas questões de contradições, a gente vai ter justamente esse atendimento mais remoto e de forma mais instantânea. Então, é uma coisa simples, uma questão que demanda apenas resolução e estratégia da coordenação da secretária para que isso seja resolvido. Eu tenho certeza que vai ser atendido esse requerimento, porque é um clamor da comunidade visando a modernização do serviço. Somente isso. É um requerimento simples, um requerimento que realmente é viável para o município, necessário, urgente, para todos que estão ali. A gente sabe que tem os grupos de WhatsApp dos agentes de saúde. Eu sei que alguns agentes de saúde, principalmente na zona rural, tem os grupos de WhatsApp, mas é o que eu digo, é um telefone privado do agente. Tem agentes que não tem nem WhatsApp, eu acredito, que ainda existe alguém que viva mais na forma remota, antes de usar um aparelho de celular só para ligação. Posso ser que não, realmente já não exista mais, mas o que eu não concordo é isso, da recepção em si, ter o seu celular como um telefone público, um telefone que eu tenho que estar disponível para a comunidade nos meus horários, que não são horários de expediente, mas que venha a ter um celular que ligue e funcione ali do horário de atendimento até o horário de encerramento do expediente, para que a comunidade em si se policie e aprenda que aquele meio de comunicação vai servir para facilitar o seu translado, o seu atendimento médico, os avisos, as ligações naquele horário de funcionamento. Acho que foi bem justificado. Os vereadores que estão aqui comigo partilham, porque sabem das demandas que chegam até eles, das reclamações e dos pedidos que os usuários pedem também para eles. No mais, presidente, me dou por satisfeito e agradeço a todos por me acompanhar neste requerimento. Eu coloco em discussão com a palavra o vereador Gilson. Mais um belíssimo requerimento apresentado pela excelentíssima vereadora Rossana. E dizer a importância de ter um aparelho disponível a cada unidade. Hoje, vereadora, temos uma facilidade enorme de entrar em contato com o hospital. Há dias atrás, antes desse requerimento ser atendido, tinha dificuldade por queda de sinal, né? Operadoras que, de vez em quando, vivo, oi, que na época que era um desmantelo, e principalmente a população da zona rural, que não tinha acesso a sinal telefônico, mas tem sim acesso através do WhatsApp. Fica bem mais fácil de ter a comunicação diretamente com a secretaria, com o hospital do nosso município. Então, isso, como a gente pediu que fosse destinado também para todas as unidades do município, que seja atendido seu requerimento. Vamos, em mãos, agradecer mais uma vez ao prefeito em ter atendido
aquele requerimento, disponibilizando o WhatsApp na unidade mista, que eu não sei porque não já tenha sido atendido, e assim vimos a evolução. Como vamos ver, sim, a evolução também nas unidades. Apesar que nas unidades, já acredito que em todas, tem um grupo de WhatsApp para aquelas pessoas que têm acompanhamento, já têm a facilidade de saber os dias de atendimento e um dia que não tenha, por algum motivo, um método e tal. Mas tem o geral, né? Que às vezes você não está programado para esse atendimento, mas necessita de um atendimento e às vezes está a sua viagem perdida. Isso é muito ruim, você se deslocar da sua comunidade para chegar em um atendimento e ali não ser atendido. Então, você está de parabéns pelo requerimento apresentado. Tenho certeza que vai ser atendido para desenvolvimento dos trabalhos na unidade, na Secretaria em Geral de Saúde. Parabéns e pode contar com o vereador Gilson Rossana. Não havendo mais discussão, com a palavra, vereadora Andresa. Parabenizar a colega Rossana pelo requerimento, dizer que é de muita importância, sim, esse zap nas unidades de saúde da família. Porque, lá no... na nossa região, são 4 âncoras. Né? Então, é uma população muito grande que é atendida, e a maior parte lá, a maior parte não, eu acho que 99% não pega sinal telefônico. A gente está com isso. Né? Então, é extremamente importante o Zap para ter esse contato com a unidade básica, muitas vezes precisando de transporte, de carro para ir buscar uma criança febril, um idoso, e será de muita importância e muito bem-vindo o Zap lá nas unidades de saúde da família. Também, assim, quando você diz, né, eu tenho certeza que resolveu muita coisa mesmo no hospital, é muito mais prático para a população, até a demanda com a gente diminuiu muito, porque as pessoas vão direto lá no Zap do hospital. Então, é de muita importância que a secretária olhe para essa pauta, para esse requerimento que você enviou, que você traz hoje aqui a essa Câmara. Parabéns, Rossana. Coloco em votação no painel. Declaro aprovado. Requerimento número 022/2024 do vereador Jojó. Assunto. Solicita ao chefe do executivo deste município regulamentação do repasse de incentivo financeiro adicional aos agentes comunitários de saúde e aos agentes de combate de endemias de Pedra Lavrada nos termos da Lei 11.350 de 2006 e Lei 12.994 de 2014. Senhor Presidente, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 123, solicito que, depois de ouvir o plenário desta adulta casa, que seja solicitado junto ao Excelentíssimo Senhor Prefeito de Pedra Lavrada, Senhor José Antônio Vasconcelos da Costa, extensivo à Senhora
Secretária Municipal de Saúde, Ângela Lúcia Silva Porto, no sentido de enviar esforços para que envie, com brevidade, à Câmara dos Vereadores um projeto de lei regulamentando o repasse de incentivo financeiro adicional aos agentes comunitários de saúde e aos agentes de combate a endemias de Pedra Lavrada nos termos de Leis 11.350/2006 e Lei 12.994/2014. Certo que minha solicitação é justa, conto com os nobres pares desta Casa para aprovação da solicitação em tramitação. Subscrevo-me em sala das sessões na Câmara Municipal de Pedra Lavrada, em 10 de abril de 2024, Joilson Rocha Azevedo, vereador. Lido o presidente. Parece que o vereador faça a defesa do seu requerimento. Senhores vereadores, caros colegas, eu vou ler a justificativa, né, porque fica de melhor entendimento. O objetivo da referida proposição é para que os agentes comunitários de saúde e de combate às endemias tenham maior valorização nos seus salários, conforme Lei nº 12.994, de 2004, que altera a Lei 11.350, de 2006. Estabelece no artigo 9º que é criado incentivo financeiro para fortalecimento de políticas afetas à atuação de agentes comunitários de saúde e de combate às endemias. Ademais, o incentivo financeiro complementar é repassado pela União aos municípios, Estado e Distrito Federal, não havendo nenhuma despesa extra aos cofres do município. Assim,